está a adoção do open source no mercado brasileiro? O open source é uma tendência que vem se acelerando nos últimos anos. O que a gente percebe é que as empresas começam a entender o valor de um desenvolvimento aberto e da adoção desse tipo de tecnologia. E um ponto importante de destacar é que a gente não vê mais uma separação, eu só vou trabalhar com software fechado, eu só vou trabalhar com software aberto. Na verdade, são tecnologias, são modelos de negócio que têm operado cada vez com mais frequência. E até mesmo o que a gente viu aqui no evento, a preocupação de um fornecedor como a Red Hat de ter interoperabilidade com produtos proprietários, mostra isso, né? A questão do open source está muito associada à questão de ser gratuito. Isso já passou? Não, ainda tem um fator importante da percepção de um ganho econômico com redução de custos. E muitas vezes isso é fato porque você não está pagando por uma licença. Né? Você está pagando, na verdade, por um serviço, um suporte, um SLA que te suporta na utilização daquele produto. Né? Então ainda tem um fator de custo importante. Mas muitas vezes ele não é mais o primordial. O que passa a ser mais relevante, principalmente nesse momento de transformação tecnológica da terceira plataforma que a IDC comenta, né, de cloud computing, big data, mobilidade e social business, é o valor que aquela tecnologia traz para o negócio. Então, quando uma empresa resolve adotar um produto de orquestração de nuvem e vê o quanto isso acaba trazendo um ganho de produtividade para a área de tecnologia, para a administração da área de tecnologia, aquilo passa a fazer sentido no bolso do executivo. Por que no Brasil é o governo quem mais usa e mais compra open source? Acho que o principal fator é a necessidade de visibilidade do produto. O governo tem uma preocupação muito grande de saber como cada produto de software que ele contrata funciona e se ele de fato atende aos quesitos de segurança, de execução de processos que ele precisa. E o software aberto permite isso com mais facilidade, porque você tem acesso ao código-fonte, à comunidade de desenvolvimento, você mesmo pode expandir o produto. Acho que esse é o principal fator para o governo. Mas existem outros pontos, como a própria questão de custo. O governo também é muito direcionado a custos e até mesmo, em alguns casos, questão de robustez. Existem softwares abertos muito robustos e sendo os melhores aí para sua área de atuação. Quais são as verticais na visão da IDC que podem vir a usar mais o open source e que ainda não estão usando tanto como poderiam? Bom, além de governo, que a gente já mencionou, a área de educação também é um grande usuário, né, de software de colaboração, software de ensino à distância, portais. E a gente vê também muita utilização na vertical de comunicações. A parte de telecomunicações também usa produtos interessantes de open source e quero crer que tenha um potencial muito bom aí para os próximos anos. Nós falamos muito de open source e fala-se de inovação e você apresentou um dado interessante e preocupante. Apenas 20% dos CIOs, dos gestores de tecnologias, estão nos comitês de inovação. Como é possível inovar sem ter a TI presente? É difícil e o dado que complementa, que é 76% dos executivos de linha de negócio entendem que TI participa dos processos de inovação, né? Esse gap é muito grande. O fator principal é que TI ainda tem muito trabalho operacional. Né? TI ainda gasta muito tempo administrando lata, administrando ambiente, isso é muito custoso. E isso é um dos principais motivadores da transformação de TI, da inovação. Né? O CIO olha para esse momento, ele começa a se transformar para que ele possa automatizar certas atividades, ele possa orquestrar melhor os seus ambientes e liberar esses recursos para de fato poderem trabalhar alinhados com as linhas de negócio e buscar então o entendimento da inovação que o negócio precisa.